Salve, salve galerinha ligada aqui no nosso canal. Aqui quem fala com vocês é o Lander e vocês estão no canal do Landerman XD. Galera, pra quem tá de fora, eu peguei um lote de consoles aí no começo de fevereiro de 2024. Quero mandar um abraço aí pro nosso amigo Átila, pra tua esposa Lúcia e para seus filhos. A gente pegou vários consoles aí por um preço assim bem simbólico. Entre deles a gente pegou aí o Xbox 360, um console que já tem um bom tempo aí, né, de que já saiu de lançamento. E esse console é a versão arcade. Quando ele saiu ele era branco fosco, ao longo do tempo ele ficou bem amarelado, a frente dele estava bem amarelada, e eu decidi, galera, que eu ia pintar esse console. E eu escolhi as cores ali que eu queria fazer no projeto, aquela versão do Halo Edition, que parece aí com a cor da armadura do Master Chief, lembrando ali muito a armadura do Master Chief. E galera, para achar essa tinta eu só achava na internet. Decidi ir na casa de tintas aqui da minha cidade e foi uma péssima escolha, porque eu acabei me apaixonando por essa cor aqui, ó, da empresa Colorheart. E eu quis pintar ele depois aqui com essa cor verde Kawasaki. Então eu comprei essa tinta aqui, pintei primeiramente o console tudo de verde Kawasaki, como vocês estão olhando na imagem. Gostei muito desse verde Kawasaki porque é um verde, ficou fenomenal, ficou bem assim chamativo, ficou bem brilhoso. E eu especialmente eu fiz a pintura bem técnica, apesar de eu ser amador, tá? Eu apliquei o primer. Depois de aplicado o primer, depois de 5 minutinhos ali, eu vim pulverizando ali com uma poeirinha assim, com a distância de 30 centímetros com esse verde Kawasaki, com bastante paciência ali em todas as partes do console. Depois eu apliquei mais uma mão assim, a segunda demão. Depois esperei secar mais ou menos ali uns 10 minutinhos e vim aplicando ali a primeira demão de verniz e depois a segunda demão. E ficou, o resultado ficou, foi esse aí que vocês estão vendo no vídeo. Galera, gostei muito desse resultado, mas mesmo assim eu continuei olhando aqui pro Master Chief que eu tenho aqui, eu tenho aqui o action figure do Master Chief, e olhei assim e falei, cara, não cheguei no meu objetivo. E eu sou muito teimoso, galera. Aí eu olhei na internet, achei essa tinta aqui da Tech Bond. E dessa vez eu achei aqui bem similar essa cor aqui com a armadura do Master Chief. Comprei essa latinha da Tech Bond e mais uma vez aí fui pra cima pra pintar o console. Dessa vez eu precisei passar uma lixa, né? Porque o console já estava pintado com verniz. Deu uma quebrada de lixa, apliquei mais uma camada de primer e vim aqui pulverizando com 30 centímetros de distância ali o console todinho com essa cor aqui, que é a verde grama. Galera, o resultado foi incrível, gostei muito, ficou parecendo realmente com a armadura do Master Chief, a cor realmente é bem próxima, só que infelizmente essa latinha só deu para pintar o console. Aí depois eu tive que pintar novamente aí o controle, porque ele tava com verde Kawasaki, que tava dando uma diferença assim, muita diferença mesmo dessa daqui. Então eu passando novamente nessas casas de tinta, sem paciência e totalmente ansioso, comprei essa daqui da Colorheart novamente, só que essa daqui é o verde Tatu. E eu achei bem similar com a armadura do Master Chief, apesar de ser mais claro. Vocês podem ver aí que é similar, mas é mais claro. E aí eu pintei, desmontei todinho o controle e pintei com essa daqui, ó, que é o verde Tatu. Para minha surpresa, ficou muito top, ficou lindo, mas ficou um pouco mais claro. Mas eu vou falar para vocês, até que eu gostei, viu? Deixei o console ali numa tonalidade um pouco mais escura e o controle ficou com a tonalidade mais clara. Usei também essa Colorheart aqui para pintar as partes de preto, é um preto fosco. E só que lembrando vocês que depois a gente tem que dar o acabamento aí depois da pintura com verniz. E toda pintura que é fosco com verniz, se você der várias demãos aí, vai ficar muito brilhoso. Então eu decidi que no console eu só dei aí uma demão de verniz, mas bem aplicada, para não ficar tão brilhoso. E no controle foi do mesmo jeito. E galera, chegou aí o momento de vocês conhecerem aí a minha versão do Xbox 360, que é aí inspirada naquela Halo Edition, que puxa aí para a cor da armadura do Master Chief. Lembrando também para vocês que eu utilizei uma cor cromada para estar pintando aí a parte de cima ali do HD.
e para estar pintando também a entrada ali do leitor de discos. Essa cor foi aquela cromada, foi o dourado rosé, rosé dourado. E também foi ali da Coro Heart. Essa daqui eu não tô com ela disponível para mostrar para vocês, mas eu achei que ficou bem próximo ali do Master Chief. Talvez se eu tivesse jogado ali um cobre, né? Uma cor cromada na tonalidade de cobre tinha ficado mais próximo. Mas enfim, gostei muito, tá bom? Então agora chegou a hora de vocês conhecerem aqui como que ficou a versão final do meu Xbox 360 depois de ter feito todas essas manobras. E galera, esse aqui é o resultado final depois de toda essa lambança que eu fiz com esse console. Eu estou mostrando ele para vocês aqui deitado, depois eu vou deixar ele em pé. Essa aqui é a frente do console, ó, como vocês podem observar, eu pintei aqui com essa cor cromada, dourado rosé. Pintei aqui de preto fosco as entradas do memory card, essa tampinha ela já era preta. Pintei também isso aqui que deu maior trabalho para mim depois deixar esse detalhe aqui da luz central aqui de power. Tive que passar uma agulha para tirar o excesso de tinta para ficar transparente. Pintei todo o console, né, com a cor que eu falei para vocês ali da Tech Bond, que é esse verde grama, que para mim, na minha opinião, foi a que mais próximo chegou ali da armadura do Master Chief. Controle, como eu falei para vocês, ó, pintei da Color Heart, No, assim, eu acho que se chama No, e ficou com essa tonalidade aqui. Eu gostei muito, ficou tipo um verde militar mais claro e ela ficou um pouco brilhosa. Então, é o que eu tenho para mostrar para vocês, ó, mostrar os detalhes aqui do controle, a parte de baixo. Lembra que o preto era fosco? Pois então, a gente é obrigado a aplicar o verniz, porque senão depois a tinta ela desgruda, né? Qualquer coisinha que você passar já dessolta a tinta. Então, depois do processo do verniz aplicado, fica com um pouquinho de brilho, não tem jeito. Deixa eu mostrar aqui para vocês maiores detalhes. Ó, a parte de trás aqui eu pintei. Os botões e eu fiz uma customização a mais que foi deixar os gatilhos aqui na cor dourado rosé. Eu particularmente gostei muito, viu? Eu acho que ficou muito top. Bom, a HD, como vocês observam aí, eu deixei também ela preta. Apliquei pouco verniz, que é para não ficar tão brilhoso, e deixei os detalhes aqui também em dourado rosé. E é isso aí, galera. Comenta aí embaixo se vocês gostaram dessa customização. Eu gostei. Vou ser sincero para vocês, eu curti muito. Lembrando que o console ele estava todo amarelado. Não estava todo, essas tampas até que estavam branquinhas, mas a frente aqui estava bem amarelado. Eu curti demais. Eu achei muito legal. Deixa eu virar um pouco aqui para vocês verem. Galera, é isso aí. Deixa aí nos comentários, se inscreve no canal, ativa o sininho, que a gente sempre vai trazer novidades para vocês do universo tecnológico, jogos e consoles. Vou ficando por aqui, um abração a todos, Lander, e até o próximo vídeo!